É verdade que você teve que escolher entre continuar na academia e assumir o filho da Scarlett Boaventura? Olha aqui, ó. Quando eu descobri, eu já tava morta, sabe aqui, ó. É verdade que você tá sofrendo rejeição de vários meninos do colégio, inclusive da Scarlett? Com licença, meu anjo. Com licença. Apolo, sua última publicação no Twitter foi: sou vencedora e você é gorda. Foi algum tipo de indireta? Eu não faço indiretas, eu falo na cara. Ah, falando em cara, como está se sentindo após ter apanhado na cara mais que a sua avó Nazária Tedesco? Ai, cara, eu tenho que sair daqui, eles gravaram. Dá licença. Ai, gente, então é isso. Scarlett! Como comentar os boatos de que você tá grávida novamente? E dessa vez o pai é o Max! Escuta aqui, garoto. Eu não tô grávida, tá bom? Sai daqui! Sai, garoto, escuta. Five. O que acontece aqui deve ficar somente aqui. E o atletismo? É, o atletismo não importa agora. Tem uma coisa mais importante. Eu gosto muito de você. Ai, Vinícius, para. É sério. Eu te amo. Eu te noto desde a quinta série. Gente, o Apolo vai ficar bravíssimo, meu Deus. Vai te escutar. Você deve estar brincando comigo. É sério, eu posso te provar. Que isso? Garota mais linda desse colégio. Fica comigo. Para, Vinícius, levanta daí. É sério, você tem medo de quê? Você sabe. Do Apolo? É. Mas ele não pode fazer nada com você. Eu preciso ir agora. Apolo, olha o vídeo que eu te mandei agora. Apolo. Sim, senhora diretora. Nós precisamos conversar. Sobre? Eu preciso que você entre em contato com seu pai. Eu não tô conseguindo. Ah, sim. Ele viajou. Como você pode perceber, a gente tá em crise. E pra piorar a situação, seu pai vendeu 50% do colégio. Meu pai não faria isso. Ah, mas ele fez. E agora, Paulinho, se eu fosse você, eu começava a me ajudar a resolver esse problema. Olha aqui, senhora diretora, eu não tenho nada a ver com isso. Eu tenho sérios problemas com meu pai, mas isso não é da minha conta. Não? Não. Não mesmo? Não. Então pode começar a arrumar essa documentação para ser transferido de colégio. Até mais. Gente, é sério mesmo? A FAIP tá correndo isso fechado? Uhum. Olha, pelos boatos que eu ouvi, acho que vai fechar sim, viu? Nossa, gente. Pesado. Pesadíssimo. É, mas tem um rolê lá da competição, né? Pode ajudar? Sim. É verdade. Tomara, tomara, tomara. Gente, olha lá. A Suzy tá vindo. Olá. Gente, que rolê é esse que o colégio vai fechar? Meus pais são desesperados. Eu mal cheguei aqui, eu vou ter que procurar outro colégio. Complicado. Olha, gente, o que eu queria mesmo era arrastar minha bunda no chão. Ué, bora lá pra casa, a gente faz um bolo. Bolo? Você é mais a cara do Apolo, velho. Cata o plano. A Jennifer é rolezeira. Os pais dela sempre viajam. Aí, a gente aproveita. Fala com ela, Jennifer, a gente vai pra sua casa fazer uma festa. Ela cata a ideia, ela é meio sonsa. A gente aproveita e fala que é aniversário do Eduardo. Perfeito. Nossa, gente. Guarda esse aniversário. Adorei a ideia, gente. Eu vou levar umas bebidinhas. Acorda, Poc. Pode ter festa. Festa? Onde, bicha? Ah, meu nome é pronto. Gente, por que eu? É. Eduardo, daqui do grupo, você é a mais certinha. Crente. É, ninguém vai falar que é mentira. E aí, bora fechar? Eu tô dentro. Aliás, eu e o Max estamos precisando, né? Mas eu posso levar a Melissa e o Vinícius? Ah, pode. A gente fecha o resto da comida pra ele. Não fala assim deles.
Então, fechou? Fechou. Fechou. Fim de semana é nóis. Bora, bora. Novidade pro blog, hein, Flavinha? Papai, como está em Dubai? Você é o cara mais esperto que eu conheço, sabia? Ah, não sabe? Eu vou te explicar. Você vende 50% da parte que era do governo da minha escola, pega a grana que é minha, da minha conta, e vai viajar pra Dubai com a sua namorada de 22 anos. Ah, não sabe de nada? Eu sei bem o pai que eu tenho. Sim. Olha, antes da mamãe ir, ela me deixou um pendrive fumando todos os seus podres. E eu vou entregar pra polícia. Ah, me bateu pouco. Ah, olha, papai. Você pode fazer o que você quiser com a merda do mundo, mas não mexe na minha conta. Eu vou te entregar pra polícia, sim. Ah, eu sou ruim? Sério que eu sou ruim? Filho de peixe, peixe é. Não é mesmo? Tá nervoso, papai. Não fique. Eu vou levar o Scooby aqui pra você na cadeia. Até logo. Espalhar aí pela escola. Meu bem, se essa foto for um nude, o corpo é meu, a vida é minha. Eu mando nude pra quem eu quiser. Agora pode sair. Não, ninguém vai sair.
Acho que você não entendeu ainda, Jennifer. O mundo gira em torno de contatos. E eu tenho. E você pretende entrar numa universidade bem renomada, mas você não vai ser uma foto se você espalhada pela escola. Vem, meninos, a gente tem uma festa perfeita pra aproveitar, sabe? Vamos. Olha que linda. A gente tem que ficar de olho nesse menino que vai com qualquer coisa. Pode deixar. Melissa, por isso que eu te liguei ontem, você disse que tava doente. Parece que você melhorou, né? Apolo, hoje ela já está... Cala a boca! Ninguém tá falando com você. Olha aqui, Apolo. Meninas, saiam. Eu não tava doente, não. Eu não te atendi porque eu não quis. Melissa. Deus não dá asa pra cobra. E quando dá, ele tira o veneno. E uma cobra sem veneno, ela é igual a você. Inútil. Amiga! Você viu esse post? Parece que estão procurando um político que roubou milhões. Político? Amiga, pelo amor de Deus, vamos aproveitar a festa. Ó, tem umas comidinhas gostosas, um espetinho. É, moço. Meu Deus, tá pior que eu. Esquece isso um pouco e vê se para de ser paparazzo pelo menos por um segundo. Fala sério, né? Cala sua boca. Flavinha, eu já falei o quanto você é maravilhosa hoje. Ela sabe disso. Eu falo isso pra ela todo dia, tá? Mas, gente, voltando aqui. Esse aqui não é o pai do Apolo? Oi? O quê? Ele tá sendo procurado? Sim. Gustavo, deixa eu te perguntar aqui. Desde quando você se importa com a família corrupta do Apolo? Licença, eu preciso fazer uma coisa. Não, Gustavo! Amiga, tá vendo? Sai fora desse menino, meu Deus! Credo! Gente, mas... alguma coisa comigo. Vai! Chegou a hora da malandra! Vai! Grave, explodiu, que é quem manda! Salve geral desse... Você vai me ajudar? Toma, Gustavo, mas seja rápido. Toda poderosa, faz cara de rica, anda sempre na moda. Ela não fica em cima, ela não dá moral. Ela vai te seduzir até você passa mal. Faz cara de rica, só fica provocando porque sabe que é bonita. Faz cara de rica, faz cara de rica. Magicamente, quem tá presente, as novinhas salientes, fica loucona e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai, vai com o bumbum tam tam, vem com o bumbum tam tam tam, vai mexe o bumbum tam tam, vem mexe o bumbum tam tam tam, vai mexe o bumbum tam tam, vem mexe o bumbum. Vai com o bumbum, vem com o bumbum. Com o bumbum. Treme o bumbum, tam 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 tam. Eu dediquei a minha vida toda a esse garoto. Deixei de fazer as coisas que eu sonhava por causa dele. Essa amizade tóxica. Por que você é tão horrível assim? Eu não sou horrível.
É vocês que me perseguem. Mas sabe o que é? Nem o meu pai lembra do meu aniversário. Apolo, o que, que custa você ser normal e deixar seus amigos lembrarem do seu aniversário? Tá, tá bom. Ok. Mas toda essa história de paz, amor, cura do câncer, me dá ânsia de vômito, Misa. Quer saber, Apolo? Chega! Sua vagabunda! Gente! Não pisca em mim! Não toca em mim! Eu vou tocar em você! Me devolve essa pulseira! Essa pulseira é minha! Ela não é sua, você não é digna de usar ela! Solta meu braço! Fica embaixo! Fica embaixo, porque eu sou melhor que você! Chega! Melhor que eu! É, eu sou! Desce! Eu não vou descer! Desce! Solta ela, Apolo! Eu sou melhor que você! É? Por que você é melhor que eu? Porque você é um racista, machista, escroto! Eu não sou isso. Ah, é. Você que é uma roleira, pra bunda safada. Me solta. Tira a mão. Tira a mão. Você deixava esse advogado pra tirar o teu pai da cadeia. O meu pai? Meu filho, meu pai é um político renomado, fechado. O seu pai, senhor Tedesco, e sua namorada de 22 anos foram presos pelos crimes de formação de quadrilha, assassinato e corrupção. Onde você viu isso? E ainda fala que a investigação da morte da sua mãe vai ser reaberta. Vocês querem saber quem entregou o pendrive? Cala a boca, Melissa. Quem? Foi ele. Ah, para de viajar, garoto. Olha, Gustavo, não é o melhor momento. Eu sei que você é meu fã, quer tirar uma foto comigo, mas eu tenho que ir pra um teste. Eu não sou seu fã. E muito menos quero tirar foto pra você. Meu Deus. Você tá doido? Sujar minha imagem? Hã? Vamos direto ao ponto. Você saiu correndo muito rápido da festa no outro dia. Não deu tempo de te entregar. Mas tá aqui. É o meu celular. Seu celular. Dá uma olhada, vai. Dá? Eu apaguei todas as fotos e vídeos que você tem da galera. Agora eu quero ver como você vai chantagear as pessoas. Você ficou louco? Você se esqueceu, Gustavo, que fui eu que te ajudei a se tornar o popular da escola? Você achou que eu ia ser seu capacho até quando, hein? Até o final da sua vida? Ninguém aqui tem coragem de te falar, mas agora eu vou te dizer. Você é só mais um nessa escola. Você não é ninguém. Você é um invisível. Falou o verme de esgoto favelado. Você é uma carniça, garoto. Cala a boca. Olha lá, ó. Eu acho que chegou a sua vez. Vai lá, vai. Bicha. É... Eu escolhi várias músicas pra cantar aqui. Só que aconteceram tantas coisas que eu decidi cantar outra. Uma que... Fala mais do meu momento agora. Moça, desce daí, deixa eu te levar pra um café pra conversar, te ouvir. Tentar te convencer que a vida é como mãe que faz o jantar e obriga os filhos a comer os vegetais, pois sabe que faz bem. Yeah.
se não houvesse o amanhã. Mas tudo bem, nem sempre estamos na melhor. Prontou dessa vez.